Calvino não teve que enfrentar o modernismo, Calvino não teve que enfrentar o evolucionismo, Calvino não teve que enfrentar o ninismo, Calvino não teve que enfrentar a Revolução Francesa. As lutas que Calvino teve foram outras e ele deu respostas a essas questões e com discernimento. Os reformados da sua época também fizeram da mesma maneira. Mas Abraham Kuyper enfrentou uma outra época, um outro momento, com outros desafios. Então, é, é, creio ser esta uma das razões que tanto nos encanta Kuyper, porque mais se aproxima das nossas lutas, dos nossos desafios. Não que Calvino, lógico, Calvino é a base nessas nessa questão teológica aí, do desenvolvimento da teologia é, reformada. Mas Abraham Kuyper ele é aquele que vai dar respostas a questões que ainda é, nos influenciam, ainda estão, ainda fazem parte da nossa da nossa realidade. Eu particularmente tenho é, me encantado muito com a visão que Kuyper tinha da realidade. Como eu já disse, meu desejo é investir mais tempo daqui para frente em estudar sobre Kuyper. Mas é realmente impressionante como ele conseguiu discernir. É alguém além do seu tempo, alguém realmente muito à frente. Uh...